Olha aí, Simprão, uma traíra pra passar na banha. E já estamos na lida aí, ó. Bem retalhadinho, frita. E é de enxame o mosquito, meus amigos. Olha a nuvem de mosquito. Meu pai do céu. E vai pra banha, não vai pro óleo, vai pra banha essa daqui. Vai pra banha ou não vai esse aqui? E olha os mosquitos rodeando nós aqui. E tem mosquito, não dá pra ficar aqui. Dá água pra frigideira, não tem nada de passar no freezer mesmo, né? Meu Deus do céu, é enxame, é nuvem de mosquito. Ai, Deus, não viu? Refogado nossos legumes, vocês fazem um dia pra vocês verem. Olha, rodeando na frente do bode, pode estar comendo mosquito. Outro ganha ração, para de comer mosquito no besouro. Agradeço essa vida que Deus quis pra mim. Sou feliz e prossigo até chegar o fim, abraçado às raízes aqui deste chão. Emprestado deixou que eu vivesse aqui, que eu cuidasse de tudo, me pediu enfim. Afinal era essa sua condição. Admiro a beleza do lar que me deu, mas entendo que sempre isso tudo foi teu. A campina, a cascata e o ribeirão. Emprestado é o modo como procedeu. Fez o fruto, mas ele sequer o colheu. Tudo está destinado à nossa intenção. Um ranchinho na beira da serra eu fiz, um fogão do jeitinho que a mulher quis. Tudo temos trazido lá da plantação. É emprestada também, mas me deixa feliz ter as folhas, o grão e também a raiz. Nunca faltar na mesa arroz e feijão. As crianças brincando em meio ao pomar. Eu alegro a mente apenas de olhar. São as joias mais lindas do meu coração. Emprestadas também para eu educar. Sei que a morte um dia vai nos separar, mas o fim não existe, é somente ilusão. Tenho um corpo cansado como vestimenta, a certeza do eterno. Tudo bom, meus amigos? Como é que vai, meu Simprão? Chegamos aí eu e o Boris para dar uma acampada aí na beira do alagado hoje, né? A Jussara tá trabalhando no Vilmar e o Simprão veio trabalhar sozinho hoje aí, fazer conteúdo para vocês na beira do rio aí. Na beira do alagado, na verdade, como vocês sabem. Ultimamente só tem chovido, dado enchente, né? Vamos aí fazer um peixinho frito, se Deus quiser hoje vamos pegar à noite. Tentar pegar alguma coisa, se acaso vamos pegar, né? Trouxe uma polenta para fazer, um fubá e um ovinho para nós fritar, meu irmão, né? Vamos fritar um ovo, vamos estar fazendo fubá ali, uma polenta ali, na roda do fogo aí de noite aí. Agora vamos terminar aqui a lida aqui, armar essa barraca aí, pegar uma lenha lá, né? Pra nós carcar o pé lá pra beira da enchente, tirar uma quirela lá, pra eles pegar algum lambari, com uma minhoca lá, uma quirelinha. E vamos estar iscando com isca de peixe à noite. Vamos embora, meu senhor. E eu ia armar a barraca agora, meus amigos. Vamos deixar para arrumar as tralhas depois aí.
Lá tá os mantimentos que eu trouxe aí, né? O carrinho de mão, a bateria para iluminação, né? Tá armadinha. Aí a nossa lona, se chover, né? A previsão é de muita chuva amanhã. Amanhã é quinta-feira, hoje é terça. E olha lá. Vamos pegar lenha. Vamos buscar uma lenha antes que escureça. Depois a gente arma a barraca ali. Tem iluminação. Tá alagado aí, ó. Tentar pegar uma tabarana de noite, né? Algum jundiá, traíra e vamos fritar. Isso aí tudo é água aí, ó. Alagado na enchente, ó, lá pra baixo, olha aí, meus amigos, ó. É isso. Vamos tentear uns vitelos. Vamos lá buscar lenha, lobisomem. Vamos. Vamos. Olha aí, tem até uns maricá aqui, ó. Vai tudo pro fogo. Ih, sol, coisa mais linda, olha só lá. Tá se pondo, bicho velho. Já vão estar pegando umas iscas lá. Armando umas linhas na beirada da água lá. A gente lidar aqui. Fazer aquele nosso mate, como de costume. Trouxe um café. Aí vai sair um peixinho frito, se Deus quiser. Um ovo frito, um fubá. Olha aí o lobisomem. Já achei até um banquinho aqui, meu Simbrão. Nós sentar aqui, ó. Vou ajeitar as traias aqui. Vamos lá armar uma linha antes que escureça, meus amigos, para nós achar o local de pesca lá. Tentar pegar algum lambari para deixar armado as linhas lá, para pegar o bitelo para nós fritar então. Antes disso aí, vamos estar deixando aí o número dos nossos apoiadores do canal, aqui em cima da telinha, meus amigos. Nossos amigos da Marmoraria Multipedras aí de Rolante, né? Nosso amigo Fagner, né? 100% qualidade, né? E nossos amigos aí da Make Massa aí de Caxias do Sul, né? Produto também 100% qualidade aí, 100% saudável aí, né? Como você vê o Simprão fazendo aquele rango de vez em quando, a gente tá fazendo uns boião da Make Massas aí. Tem o nosso amigo aí, ó, Jair Furama, posto Jacarandás aí, que é procurando uma gasolina de qualidade para abastecer, ó, posto Jacarandá Shell aí, ó, Sinop, Mato Grosso, meus amigos, ó, abastecer lá no nosso amigo Jair Furama, nosso amigo Jader Alex também, com o Dier Táxi Aéreo, quem querer sobrevoar aí, fazer uma pescaria, contatar o amigão aí, só ligar também. Tem o nosso amigo do Pesca Split, do grupo Pesca Split, e o nosso amigo aí também, o Marquinhos Cabeleireiro, né? Só ligar aí, ó, tá aí em cima os logo aí, o número na telinha aí, e bora pescar! Bora pescar que eu quero tomar um mate depois e fazer a fogueira, né, Boris? Vamos lá, Boris? Vamos? Vamos? Como eu falei, vamos vir antes que escureça, assim a gente sabe onde é que a gente vai botar as linhas, o local mais ideal. Né, meus amigos, olha só aí, o lugarzinho pra gente tá colocando aí, umas 4, 5 linhas na beirada de espera aí, ó. Eu não quero casa nova que não pareça um lar. Eu prefiro meu ranchinho, onde a paz posso encontrar. Rego plantas, colho flores, frutos que a vida me deu. Um violão acalanta no meu peito a alma. Armei um molinete ali, meus amigos, ó. Armei uma linha aqui e outra lá atrás, lá. Essa daqui tá dando umas puxadinhas, ó. Armei com minhoca. Vamos puxar pra ver o que que tem. E vem que vem esticadinha, bicha velha. Da linha. Meio trancando no junco aí. Olha aí, ó. Aí vem uma bitela aí, ó. Uma branca, meus amigos. Olha com minhoca aí, ó. Essa aqui vai pro óleo. Essa daqui vai pro óleo. Vou tentar pegar mais algum lambari, meus amigos, ó. E vou estar deixando essa aqui pro frito. Essa aqui é grande, ó. Grandezinha essa daqui, ó. Olha. E vai pra banho, não vai pro óleo. Vai pra banho essa daqui. Bonita mesmo. Peguei com minhoca. O molinete tá dando uma beliscada ali.
Com a quirela não peguei nenhum lambari ainda. Vou tentar pegar o lambari com minhoca. Se não der, vou tá fazendo essa branca aqui de isca mesmo. Senão vai pra banha, meu simprão. E aqui veio, meus amigos. Olha aí, ó. E veio. Olha aí, ó. E ele já vai pulando ali, ó. Tá barana essa aqui, meus amigos. Olha aí, ó. Uma tabarana, meu simbrão. Essa que vai pro óleo também, literalmente, né? Olha só. Olha aí. Que baita tabarana, hein, meu simbrão. Que baita, hein. Essa daqui dá óleo. Bicha, velho. Pula aí, vai aproveitando, pulando aí, que daqui a pouco vai pular aí na frigideira, ó. Essa bitela dessa tabarana. Aqui, meus amigos, isso aqui é tudo água. Isso aqui é tudo água do alagado, né? Então, a gente até tá com sorte, né, de pegar alguma coisa, né? Que os bichos vêm no meio desses juncos aqui, ó. Os junquinhos que tá submerso na água. Né? E como eles estão com fome aí, ó. Estão grudando com minhoca, né? Já vem muito bichinho pela grama aqui, ó. Então, a gente atira a minhoca e eles grudam. Vão ver com isca depois. Né? Olha aí, mais uma pra coleção, ó. São duas já, ó. Olha aí, esse bro. Duas que vai para banho. Pegando mais umas 5, 6, tá ótimo. E é de enxame o mosquito, meus amigos. Olha só aí no meu braço aí, ó. Vou achar que tá mordendo ali, ó. Olha só aí. Mais aqui, ó. Tem de nuvem mosquito aqui. Olha, rodeando na frente do Boris. Pode estar comendo mosquito. Tu ganha ração, para de comer mosquito no lobisomem. Olha aí. E a linha tá dando uma puxadinha de novo. Então vamos ver o que que tem. Mosquito tem bastante aí, ó. Se tivesse peixe que nem tem tanto mosquito, a gente tava rico, meus amigos. Olha aí, ó. E veio um lambari, ó. Esse aqui é um lambari, meu simprão. Olha só o bicho velho aí, ó. E deu um anzolzinho maior aí, ó. Ainda. Olha aí, ó. Um lambarizão aí, ó, do rabo vermelho, meu simprão. Esse aqui dá óleo também. Vou tá cortando umas iscas, né, dele. Olha aí, ó. Que baita bitelo. Dá banho ou não dá esse aqui, meu simprão? Olha aí, ó, pedindo socorro, ó. Me larga, eu quero ir pra água, tu vai é pra banho, meu amigo. O rabo vermelho aí, olha aí, dá uns lambarizão. No verão aí, meus amigos, arma com quirela, né? Tira a quirela, pega uns 200 numa tacada desses daqui, ó. Então, vamos embora. Eu vou estar indo lá no acampamento agora, que tá, como vocês podem ver, ó, tá escurecendo. Tem chão de mosquito aqui, meus amigos, né? Bom, olha aí na frente do celular, olha, nuvem. Olha a nuvem de mosquito. Meu pai do céu. Olha só, meu simbrão. Olha que horrível. E eles estão grudando. Vocês estão vendo? Nuvem. Vou deixar armada aqui, levar esses peixinhos. Depois eu volto só para revistar. Para revistar e levar para o barraco peixe aí. Se pegar mais algum aqui. Olha aí. Enxame. Meu Deus do céu. Com essas águas todas que tem no campo, meus amigos. É só o que tem mosquito mesmo, né? Um banhadão desse. Vamos lá fazer o fogo então, porque não dá pra aguentar. Trouxe um palanque ali do mato rachado, mas nós fazer uma mesa rústica também, né? Ajeitando aqui agora, ligar a iluminação para nós fazer um fogo aqui também. Meu Deus do céu, é enxame, é nuvem de mosquito. Olha só que coisa. Meu Deus do céu, já tá instalada a lâmpada aí, meus amigos. Vamos ligar uma aí, ó. Tá aí. E agora a outra aqui, ó. Tá feito. E olha a nossa mesa rústica aqui, ó, no mato, ó. Palanque cortado no meio, ó. E as coisas estão aí, ó. Tá utilizando cebola, tomate, alho, pimentão aí, né, para nós adicionar no nosso fubá. O fubá tá aqui, ó. Simprão trouxe dentro de um pote, ó. Tá aqui a farinha de trigo para nós passar no peixe, né? E o salzinho e a banha de porco, ó. Nosso café, nossa erva. O búzio, a chaleira velha de guerra. E o lobisomem tá lá, coitadinho, deitado lá no meio do mosquito, ó. Simprão utilizou aqui, ó, essa madeira caída aqui, ó, já para escorar a mesa, ó. E para apoiar aqui, já larguei a bateria em cima, ó. E a nossa viatura tá lá, ó, parada na garagem, ó. Então bora armar essa barraca aqui para nós fazer um fogo, porque não dá para aguentar esses mosquitos aí.
simples operário que trabalha todo dia, sonhando com um bom futuro, sempre honrei a família. Sou casado há muitos anos, tive apenas uma filha. Cada ano que passava, via como ela crescia. Orgulhoso por ser pai, tinha ciúmes demais, não descuidava jamais, até mais do que devia. Só pela uma fogueirinha. Nem repelentes não estão respeitando mais, acredita? Nem o repelente, meus amigos, estão respeitando mais esses bichos. Tanto que tem. Até teve mais na boca da noite ali, agora até em tese deu uma acalmada, né? Entre aspas, né? Porque tem bastante ainda. Mas na boca da noite ali era de nuvem. Agora eu quero ver se eles não vão ao mundo, né? Essa fumaça que eu vou fazer aqui agora. Que espero deles agora. Agora eu quero ver vir mosquito agora, meus companheiros. Vamos fazer um mate para nós tomar. Daqui um pouco vamos lá nas linhas dar uma revistada também, né? E já vamos preparar os bitelos já. Vamos limpar eles, vamos passar na graxa, né? Passar na banha. Vamos fazer uma polenta para nós comer juntos, né? A carne tá garantida, já temos uns 2, 3 ali, já tem ali, né? Para nós fazer, né? Vamos ver se peguei mais uns 2 ali, mais uns 3, tá bom. E o que vocês estão achando do acampamento dessa mesa rústica aí? Fala para nós. Não tem coisa melhor que estar no meio da natureza, contemplando a natureza. Se possível pegar um peixinho para nós comer frito, que nem a gente vai fazer hoje, né? Vamos oferecer para vocês essa pescaria, esse peixe frito aí. Muito obrigado pela companhia de todos, meus amigos, de todos mesmo, né? Agora vamos esquentar a nossa aguinha para nós, ó, fazer aquele matezinho como de costume, não pode faltar, né, na pescaria do Simprão. E para quem não viu, meus amigos, uns vídeos antigos do canal, essa chaleira aqui era novinha, essa que me acompanha desde o começo do canal. Essa aqui é a minha companheira velha de guerra. Então vamos tomar um matezinho então, olha só, bem verdinha a erva. Tomar umas cuias aqui e depois vamos lá nas linhas. Vamos lá nas linhas, meus amigos, e dar mais uma pescada lá, revistar, né? Os que tem lá, e dar mais uma pescada para pegar mais uns 3, 4 lá para nós passar na banha ali. Pelo jeito vai ter, né? Porque de tardinha ali só no armar, fiquei um pouco ali, antes de escurecer já começou a dar, né? Mas o que deu mesmo foi mosquito, como vocês viram lá, hein? Meu Deus do céu, era de nuvem, de enxame. Enxame mesmo. Cheguei aqui, passei o repelente. Vocês acreditam que nem o repelente não estava respeitando, meus amigos? Que coisa séria, hein? Mas não demos bola, né? Vamos embora, como eu sempre digo, o Simprão sempre diz, né? Não dá para dar bola, né? Mosquito é o de menos, né? Temos que aturar eles, não adianta, né? É o único jeito. E o lobisomem tá lá dando uma descansada lá. Vai dar uma alinhada depois com o Simprão. Depois essa mesinha aqui vai entrar em ação também. Vamos picar uns bitelos ali em cima, né? Tô louco para comer um peixinho frito. Faz dias já que eu não como, meus amigos. Faz dias mesmo. E já estamos aí nas esperas mais uma vez, meus amigos. Viemos revistar as linhas aqui. O molinete tinha uma tabarana. Achei que tinha apertado o play ali na hora de gravar, na hora de puxar, só que não apertei, meus amigos. Aí já tá fisgado ali. Eu já vou mostrar pra vocês. O lobisomem tá vindo ali, ó. Ficou pra trás, mas tá vindo ali. Vamos tá revisando essa aqui. Depois vamos limpar os peixes aqui na beira d'água mesmo aqui. Tá limpando na beira d'água aqui. Pra nós ir no barraco lá pra fritar eles, fazendo as suas polentas. Olha, vem embora. E olha aí, tem alguma coisa.
Vinha alguma coisa aí, ó. É, eu acho que é um lambarizão do rabo vermelho. É sim, meus companheiros. Olha aí, ó. Lambarizão graúdo. Olha o tamanho desse lambari do rabo vermelho, meus amigos. Olha o tamanho. Olha isso aqui. Meu Deus do céu. Chega a ser largo, bicho velho. Ah, mas esse aqui já vai pra banha. Vamos estar limpando eles ali. Eu vou mostrar a tabarana branca que a gente pegou ali. O Simprão não apertou o play também. Olha aí, Boris. O tamanho do bitelo. Vai pra banho ou não vai esse aqui? E olha os mosquitos rodeando nós aqui. E tem mosquito, não dá pra ficar aqui. Vou pegar aquela meia dúzia que nós pegamos ali na linha. Aí vamos tá passando no óleo. Vamos deixar as linhas armadas aqui. Se a gente resolver, viemos depois aqui revistar, porque não dá pra aguentar os mosquitos. Oferecer pra vocês esse lambarizão do rabo vermelho, meus amigos. Olha que maravilha. Vamos lá mostrar pros nossos amigos ali, a tabarana, moço. Vamos lá. Aí tá ela, meus amigos, ó. Bitela aí, ó. Aí a tabarana, ó, a branca que a gente pegou aquela hora. O Simprão achou que tinha apertado o play, mas não tinha apertado, mas tá aí, ó. Vamos tá limpando, mostrar as outras que nós pegamos ali, ó. Completar o frito, vou estar tirando na água aqui, com isca de novo. E vamos passar no óleo. Passar no óleo não, passar na banha, né, boy? Já vamos lá para mostrar para vocês, ó. Olha aí, ó. Aqui tá os outros, ó. Aí tá os outros, só que nós pegamos, ó. Já trouxe aqueles que a gente pegou aquela hora de tardezinha, ó. Uns lambari. O que tu acha? Dá banha, Boris? Tá bom assim? Então vamos limpar. Vamos limpar aqui já tá lá. Estamos retalhando lá na nossa mesa lá e passando na banha então. E olha só o fritão que vai dar. Tão limpinho, meus amigos, olha só. Bora lá no acampamento então retalhar com o Simprão. E já estamos na lida aí, ó. Estamos retalhando os bitelos, ó. Eu já vou mostrar para vocês como é que a gente faz, meus amigos, para não ficar nem um espinhozinho no peixe, ó. A gente tem que retalhar um do ladinho do outro aqui, ó. E como eu falei, ó, o fritão tá garantido aí para nós. Eu botei esse paninho aqui em cima porque essa tauba aqui, né, essa mesa rústica aqui foi serrada com motosserra, então perigo ter um pouco de óleo, resíduo de óleo aqui por baixo ainda, então vamos botar um paninho aqui, né, para não pegar resíduo de óleo no nosso peixe, ó. E a fogueira tá ali, ó, só esperando, né, Bora? Só esperando nós largar na banha esses bitelos aqui. Tá mostrando para vocês aqui, ó, vai retalhar aqui. Agora eu vou mostrar para vocês como é que faz o retalhadinho, um do ladinho do outro aqui, ó. A gente mostra fazendo assim, ó, meus amigos, porque tem gente que não, né, que não sabe fazer retalhadinho assim um do lado do outro, né? Tem muita gente que faz o peixe assim, ó, dá um talho um longe do outro, ó. Bota um salzinho e já bota na frigideira. Esse jeito aqui não é certo, né? Dá pra fazer, meus amigos. Não tô dizendo que não pode, né? Mas o correto é aqui, ó, um talinho, um do ladinho do outro, quanto mais juntinho melhor. Por quê? Porque as espinhas dos peixes somem daí, né, na hora de fritar. Retalha bem retalhadinho, frita, não fica uma espinha. E retalhando longe assim, ó, aqui no meio aqui, ó, tá só espinho, e os espinhos não são cortados, né? E então quando a gente retalha um do ladinho do outro aqui, ó, os espinhos vão cortando junto quando a gente vai retalhando, né? Depois a gente só passa ele no fubá com sal ali, ó, e taca na frigideira aí, ó. Aí, ó, botar retalhando o restinho aqui, já estamos voltando aí. Para botar aquela polenta no fogo ali e temperar esses peixes. Sou um matuto sertanejo no lugar onde moro. Tenho aqui no meu sertão as coisas que eu mais adoro. Água pura e cristalina, vem da fonte, não tem cloro. Se uma dor me azucrina, com as plantas da medicina e fé em Deus eu melhoro. Tudo preparadinho, peixe retalhado. Agora vamos estar cortando, como vocês viram aqui dentro dessa panela tem um tomate, uma cebola e pimentão. Vamos estar dando uma fritada ali, meus amigos, com uma banha de porco, botar um pouquinho de banha de porco, né? Dar uma refogadinha, uma fritadinha e vamos estar colocando o fubá ali, né? Vamos estar colocando o fubá ali para dar um gosto do tempero. Tá adicionando o fubá é o seguinte, o fubá a gente sempre tem que botar água fria, senão ele fica embolorado.
é outra coisa, mas não pode fazer o fubá colocar água fervendo. Tem que pegar e dar uma fritada nos temperos que vocês querem colocar, né? Ou qualquer coisa, linguiça, isso daí para colocar junto, carne. E depois coloca água fria. E coloca o fubá, né? E mexe bem. Vai mexendo para não embolotar. Se colocar água fervendo, embolota. E é isso aí, meu senhor. Daqui um pouquinho já tá no fogo já. Olha aí, ó, tá refogado nossos legumes, a cebola, o tomate, tem um alhozinho também, pimentão. Agora é o seguinte, meus amigos, ó, vamos pegar, antes da gente adicionar o fubá aqui, ó, vamos estar adicionando a água, ó, tá adicionando a água fria, como o Simbrão falou ali, né? E a fome bateu também, só terminar essa polenta aqui, vamos fritar aqueles peixes ali para bater boia também. E lembrando vocês, adicionar o fubá aí com a água fria ainda, não podemos esperar esquentar a água, né? Nem ferver, para não embolar, senão ele fica tudo embolado depois da polenta, né? Vou mostrar para vocês aqui, ó. Eu vou botar tudo que é muito, né? Só pro Simprão aí. Olha só, vocês estão vendo? Ó, vai mexendo, ela desembola tudo aí, ó. Vocês fazem um dia para vocês ver, com água fervendo, fica tudo uns caroços, fica cru por dentro, fubado aí. Então acompanha nós, né, para terminar de cozinhar aqui. E já vai pôr, olha aqueles bitelos lá. Tá no ponto nosso angu, nossa polenta. Depois de 45 minutos, 40 minutos no fogo, mais ou menos, cozinhando, mexendo, né? Pra não grudar no fundo, tá pronto. Né? Olha aí, ó. Só tá fervendo, tá borbulhando isso daqui. Deus o livre, não nem. É um perigo tá botando na língua experimentar agora. Mas a cara ficou bonita aí, ó. Olha, bastante temperado, fiz meio molezinho. Até esfriar ela endurece um pouquinho. Agora vamos tacar os nossos bitelos ali no fogo ali para fritar agora. Para se estralar no dente agora. O que vocês acharam da nossa polenta aí, ó? Bem temperadinha ou não tá? Bom demais, né, meu senhor? E aqui tá o peixe, ó. Enquanto a polenta já tava no jeito ali no fogo, já fui botando fubá, botei o alho, né? Botei o alho não, botei o salzinho. E agora então vamos lá, tacar a frigideira aí no fogo. Tacar a frigideira aqui, vamos estar colocando uma banha de porco agora aqui para fritar esses bitelos aí. E a banha de porco vocês sabem, né, meus amigos? É saudável, né? Bem melhor que o óleo, né? Quando terminar a banha, vamos partir pro óleo, né? Mas por enquanto tem a banha, vamos com banha mesmo, né? Olha aí, ó. Essa banha de porco que nós ganhamos do nosso amigo Fagner da Marmoraria Multipedras de Rolante, mas o nosso apoiador aí, deu de presente pra nós aí. É uma maravilha, porco matado no interior, né? A colônia. Uma banha saudável. Esperar esquentar um pouquinho e vamos tacar eles no fogo já. Tá? Agora sim. Literalmente vai pra banha.
do céu, não vejo a hora de se estralar nos dentes esses peixinhos fritos aí. Saindo a primeira fritada aí, ó. Olha como é que tá esse peixinho. Daqui um pouco eu mostro pra vocês os detalhezinhos se estralando nos dentes, meu simprão. Olha aí, oferecer pra vocês esse peixinho frito aqui, ó. Lambarizinho aí, lambarizão, né? Tabarana. Olha aí, espetáculo, né? Tem mais dois aqui pra fritar, não coube tudo, né? Essa fritada. Terminar de fritar ali, já vamos comendo esses aqui. Passar no peito. Olha aí, ó. Meu Deus do céu. Que maravilha, hein? O que vocês acharam desse peixinho frito aqui? O Simbrão fez aí. Fresquinho, ó. Fresquinho, direto da água pra frigideira. Não tem nada de passar no freezer eles, né? Saiu da água, foi pra frigideira. Então tá, vamos tacar esses dois aqui, ó. E deu. Então vamos provar. Vamos ver como é que ficou esse lambari aqui então. Vou mostrar pra vocês. Olha só o detalhezinho, meus amigos, ó. Se estralando o dente, ó. Como eu falei, não fica um espinho. Não fica um espinho retalhando bem retalhadinho, meus amigos. Tá aí, joia, joia. Eita, agora não vem mosquito mesmo com essa fumaça aqui. Credo. Vixe Maria. E ficou no ponto, ficou bom de sal. Bom mesmo, meu Deus. Demorou, mas saiu nossa janta. Olha só como é que ficou essa planetinha aí, ó. Falei que ela ia dar uma endurecida, ela tava bem mole, né? Até ficar pronto o peixe aí, ó. Ficou no ponto, ela esfriou. Ó, esfriou não, tá morninha. Tá boa pra comer, ó. E bem temperadinha, ó. Mais uma vez, ó. Esse peixinho frito aí, ó. Ai, meu Deus do céu. Com essa polentinha aqui, ó. Então vamos comer pra nós descansar, pra nós dormir. Até nós fazer tudo isso daí já passa da meia-noite. É, meu simprão, passa da meia-noite já. Não é fácil a peleia, mas vamos embora. Amanhã para chover. Vou levantar cedo, eu acho que vou passar um café, vamos ver ainda. Não passar um café, vou tentar pegar mais algum bitel lá. Não sei se eu vou embora ainda cedo ou vou passar o café. Amanhã de manhã a gente vê. Fritar nossos ovos ali, eu trouxe uns 6 ovos ali.
Bom dia, meus amigos. O Simprão já tomou um mate ali, vim nas linhas revistar, que no mulinete não tinha nada, na outra linha não tinha. Cheguei na última aqui agora, tá meio espichada, vamos ver o que tem, né? Depois vamos pro acampamento lá, vou passar o café lá e vamos carcar o pé embora, porque já tá vindo a chuva aí, tá nublando. Aí veio o bitelo, ó. Olha aí o Simprão a traíra. Ih, briga, bicha velha. Olha aí, ó. Olha que bitela de traíra, meus amigos. Olha só. Ah, se tivesse pego ontem de noite essa aqui, tinha ido pro óleo. Olha, coisa linda. Traíra de respeito essa aqui, meus amigos. Olha só o bocão dela. Portezinho bom pra passar na banha, né? Olha, pegou na beirada, ó. Simprão armou aqui contra esses juncos aqui, ó. Aí, e elas vêm pra caçar. Tem uma isca com um lambari que tinha pegado no dia à noite, ó. E tá aí, ó. Oferecer pra vocês essa traíra, meus amigos. E é com essa linda traíra aqui, meus amigos, que nós vamos encerrando mais um vídeo do canal Caipira do Sul. Eu e o Lobisomem Boris aqui. Queremos agradecer a presença de todos, meus amigos. Mandando um abraço para todos aqueles amigos que pedem abraço. Caipira do Sul aí. A gente não consegue mandar um por um, são inúmeros pedidos de abraço, meus amigos. Mas em um abraço a gente abraça todo mundo, tá? Deus abençoe vocês, o lar de vocês. Muito obrigado, até o próximo vídeo. E vamos embora que tá vindo chuva por aí. Vamos lá, lobisomem.